Bom dia, companheiro internauta. Eu estou aqui na Cacimba Doce com o companheiro João Pereira. Seu João, bom dia. Bom dia. O senhor é natural de onde? Pirauá, Macaparana, São Vicente, mas sou Pirauá. Certo. O senhor tem quantos anos? 35. Acabou, é E uma criança. o senhor tem quantos filhos? Quatro. Não, não vai se prestar, não.